Bom pessoal, vou mostrar pra vocês aqui o barulho que está acontecendo aqui no meu Classic 2010 modelo 11. Quando eu aperto o pé da embreagem, o barulho some. Quando eu solto, ele volta. Já foi trocado o rolamento de embreagem, e esse barulho continua. Agora eu vou estar mostrando pra vocês. Aí pessoal, vocês viram aí, tem hora que faz mais alto, tem hora que faz mais baixo, tem hora que não faz. Se eu não tivesse o mesmo problema, eu gostaria que enviasse mensagem dizendo o que vocês fizeram para resolver. Muito obrigado, hein?